Então, malta, vamos já começar aqui mais um vídeo. Vocês, a esta altura do campeonato, já viram umas coisas no Instagram, já viram o título, já viram aqui a capa, a thumbnail, já sabem que vai haver coisa gostosa. Vamos andar no famoso Ibiza da HP Turbo. HP Turbo, e neste resolveram meter dois. É, os homens têm lá tantos que neste resolveram meter dois. Está com controles ainda, estou só a dar aqui um cheirinho que o controle já me avisou, espera aí que isto está ligado. Vamos conhecer este projeto pela boca do preparador, não é? Quem mexeu mesmo, quem mete mesmo a mão na xixa. Não veio o dono do carro, não veio o vizinho, não veio o amigo, veio o preparador, como vocês gostam de saber quem é que efetivamente mexe, fala sempre melhor de quem paga para fazer. Ou quem só conduz. Aqui o homem sabe tudo melhor que ninguém. O que é que vocês têm que fazer agora? Subscrever, deixar aí já o like, comentar já qualquer coisa, o que é que vocês acham deste carro antes de o ver, porque eu acho que vamos andar em coisa boa. Vou só deixar só um cheirito, só para a introdução. Até já, que aqui o meu amigo Tiago já vai dizer o material que isto tem. Até já! That's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky. Come get high with me. That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate applying my elimination. Gotta go to. Vou levantar por aqui um bocadinho, só para não morrer. Ok, então vamos lá, amigo Tiago. Obrigadão por trazeres aqui este carro. Um carro já conhecido pela malta, porque não é um projeto dito normal de fazer nos Ibizas, concordas comigo? Não é nada de novo, não foi a primeira vez que foi feito, muito menos mas cá não em Portugal, é comum. Mas não é comum, não. Olha, começando pelo carro em si, isto é o Ibiza quê? Isto é um Ibiza Cupra, original Cupra, 160 cavalos, 5 lugares. Fábrica, 5 lugares, o carro é tal e qual aquilo que estás a ver. A base é uma original? A base é uma base original. O nosso intuito do carro sempre foi fazer track days e mostrar o carro. Este carro foi construído de raiz já a pensar nos track days? Sim. O Ibiza não é assim muito amado para a pista. Não, e eu percebo porque não, para mim também não é um carro amado, nem é dos meus carros favoritos, nem todos mais ou menos, mas quando andei nele a primeira vez em pista tive de dar o braço a torcer. Fala-me de estrutura, do que é que o carro tem, nível de barras, travagem, suspensão, começando de baixo para cima. Começando de baixo para cima, travagem. A travagem é a travagem original do Cupra a gasolina, uhum. As bombas tanto à frente e as bombas à frente, temos os discos da PFC e pastilhas, geralmente andamos com as DS2500. Atrás temos uns ATE Power Disc, com umas pastilhas ATE também para a rua, nada do outro mundo, e chega e sobra para o equilíbrio do carro. Os triângulos de suspensão estão alterados para poder ter. Treinos de suspensão estão alterados para combater o bump steer, para estarem sempre mais baixos e para também podermos compensar um bocadinho do camber que é preciso para andar em pista. Atrás temos uma barra estabilizadora, atenção, não é anti-aproximação, é barra mesmo estabilizadora, que estes carros não equipam de origem. E aplicámos uma barra no eixo com um chinoblockzinho em poliuretano, uns terminais à medida, e ficou. Que a traseira mexe muito menos. Temos uns camber plates para trás.
trás também, mudou a posição do cubo para conseguires ganhar um bocado mais. Então ele está com muito material para assentar no chão. Câmara nas rodas traseiras, os pneus. Este carro de origem traz a medida original de pneus é 205 40 17. Nós, tanto para curvar como para conseguir pôr a potência no chão, andamos com 235 40 17, ou seja, temos um pneu mais largo, muito mais alto. Muito mais largo. É, além de ser mais largo, deixa lá ver se ele mete a potência no chão. Conselhas sair de segunda a que rotação? Podes pisar assim. Assim? Sim. Para a frente, sai ali e patina aquela segundazinha. Ele tem autoblocante, por isso. Ele pega muito bem, meu. Pega muito bem mesmo. Estavas a dizer que ele tem LSD? Tem, o carro tem um autoblocante da Coif. Vai certinho, bumba. Não falha nada. A intenção é também, lá está mais uma vez a tração, não ficar ali uma roda a patinar e não levares a lado nenhum. É muito agir, se queres fazer show, se queres ir ali a cortar, mas. Íamos dizendo, é muito agir, ires a cortar, mas também se vais a cortar só ali uma roda, o carro anda, sim, faz barulho. Faz barulho, mas não anda, não anda para a frente, não é? E a intenção. E a intenção. Uma coisa que se nota logo é que ele tem logo aqui 8. Terceira, vou carregar a terceira. Racing original, o volante do motor é o bimassa de origem, não tem monomassa, tá, tanto que não houve barulho, não houve nada, até agora tem feito o serviço. Tem feito o seu serviço. Não podemos dizer que vai durar 150 mil km como num carro de origem, mas está-se a aguentar. Para o uso que damos ao carro, está-se a aguentar. Desde que montámos a embreagem, nunca voltámos a ter problemas. O carro com o binário que tem a embreagem também não patina. Não patina. Olha, ele é conhecido por ser biturbo, sim. Ok? Quais é os dois, vamos à mecânica, quais é os turbos que ele tem? Então é assim, o turbo de alta pressão, isto, o sistema que nós temos, apesar de se chamar biturbo, tecnicamente é conhecido como compound. O compound, e há muita gente que não considera um compound um biturbo. Um biturbo. Isso para mim já é o nome que dás às coisas, não, claro, muda, claro. Aquilo que elas, não muda aquilo que elas são. Então nós temos o turbo de alta pressão, é um turbo 22-52, mas atenção, não tem nada a ver com o 22 que é aplicado regularmente, é um 22 pelo tamanho da sua compressora e o tamanho da sua turbina, nada a ver com os GTDs, dos Audis e dos BMWs que se utiliza neste tipo de preparações. O turbo de baixa pressão, neste momento temos um 28-76. Ok. Pronto. O 2876 já era do regulamento de origem, o 22 não, o 22 foi convertido do regulamento, foi convertido fizeram a conversão de... por nós. Pronto. Dentro dos turbos também, basicamente nenhum dos turbos está de origem, por assim dizer. Claro. Tanto não fossem vocês uma casa de turbos, não é? Até parecia tanto, mal. Tanto para outro, já levaram compressoras MFS, as folgas foram todas revistas, a tampa do turbo de alta pressão, também metemos outra tampa. Para umas especificações que achávamos que se enquadrava mais daquilo que procurávamos no carro, para ganhar um pouco das baixas. Da disponibilidade. É porque ele aqui, damos 2000, o gajo carrega. Olha, agora da mecânica, o que é que ele tem? Já sabemos, já vi ali que ele tem uma cabeça Vekoma. Exatamente. Pronto, mas fala-me do motor em si. Pronto. Cabeça, tronco e membros. Então, na parte do tronco e membros, tem bielas originais, pistões originais, mas 2000. 2000, ok. É a primeira retificação do motor 2000, mas já é 2000. Estão abertos, para baixar um pouco a taxa de compressão e a temperatura do motor também. Uhum. E é só, a nível de bloco, é só isso que tem, não tem nada mais. Cabeça. A cabeça foi toda trabalhada na Vekomer, tem válvulas maiores, tem dipling, tuas mecânicas e molas. Tem uma arte de câmbios 272, não é nada do maior que há no mercado. Sim, sim. Pronto, os injetores têm bicos de 120,
eletrónica. É a Tech Dynamics que faz? É a Tech Dynamics, eles são parceiros oficiais da HP Tour. Da HP Tour. Tudo o que é eletrónicas da HP Tour são feitos através do apoio da Tech Dynamics. Eles também nos ajudaram muito no desenvolvimento do carro, na parte de engenharia. Eu já filmei aqui dois ou três carros feitos por eles, eletronicamente. Sempre 5 estrelas. Nada a notar. É sempre 5 estrelas. Sempre 5 estrelas. É isso que se procuram. Nada. Eu gosto deste. De interior, malta, temos um Ibiza normalíssimo. Bancos atrás, volante de origem, manete de origem. Não tem short shift. Única coisa que a gente nota aqui assim a mais, pá, é aqui os manómetros duro, porque que é para controlar as pressões, mas de resto... Olha, vocês quando fazem os tracks, o carro vai com que potências? Qual é a potência que vocês usam em pista? O carro foi, este último track day foi a primeira vez que foi com este setup. Este setup, ok. O carro, geralmente no passado, andava sempre na casa dos 330 cavalos, quando tínhamos só um turbo. Só um turbo. Para este track day, o carro foi para a pista exatamente com a potência daquela folha que foi apresentada, os 403 cavalos e os 730 de binário. Fizemos a primeira sessão assim, vimos, está engraçado, está muito bom, mas fizemos uma eletrónica um bocadinho mais soft, um bocadinho, atenção, um bocadinho, tanto por causa do fumo, porque em todos os outros track days, é normal, é um Ibiza, faz fumo, faz tem um TPD, mas tentamos sempre reduzir isso ao máximo, por respeito pela organização e pelos outros intervenientes. Sim. Este estava a fazer um pouco de fumo a mais para aquilo que nós consideramos que é o desejado por nós. Desejado. Olha, há muita gente que não se importa com o fumo, nós até nos mas em pista, um em pista, pá, convém até evitar. Olha, essa potência foi a máxima que extraíram deste motor ou já fizem por brincadeira, já extraíram mais? Já temos feito todas as brincadeiras, já posso dizer que já fez mais, mas não ficou porque ainda não está como a gente quer, isso vai ser conversas para o próximo capítulo. Como é lógico, estes projetos nunca estão finalizados, há sempre alguma coisa sempre a fazer de maneira diferente e isto é um carro para isso mesmo. É pá, mas olha, eu gosto muito dele assim. Eu até estava a trocar mais cedo. Há uma coisa e tem um regime interessante muito forte. E é bom referir isso. O carro fez naquele teste, e eu escutei agora, fez 400 cavalos. Mas se analisarem o teste, vocês veem que ele não fez 400 cavalos lá em cima ao corte. Ele fez 400 cavalos, fez 397 cavalos, olha lá o que foi às 4 mil rotações. Ou seja, tu deixas 4 mil rotações para a frente, até ao corte, levas esses 400 cavalos. Levas 400 cavalos. Não é uma coisa que tu utilizas só ali. Deixei estar. Não, é muito forte, meu. Tem uns resíduos, é muito, muito forte. Muito nice. A nível de motor, temos o intercooler. É o intercooler S3 original para ter as caixas em alumínio, mas alterado para nós, para o tipo de bocas e para o ângulo que queremos. O intercooler do S3 de origem, uma das bocas que entra a 90 graus no intercooler. Sim, sim, sim. Alterámos para o ar ser uma passagem mais fluida, mais tem uniforme. Radiador de óleo, tem radiador de gás óleo, o retorno do gás óleo já não volta ao filtro de gás óleo, para termos o gás óleo o mais fresco possível. Montes de complementos, faz um todo, não é? A bomba do depósito é uma bomba de 300 litros por hora, tirámos do nosso S3, comprámos essa bomba para o nosso S3, quando quisermos atingir a potência dos 500 cavalos, para o próximo passo já nos chega, então tirámos a bomba do S3, e foi para este. Cabe aqui, está perfeita. Tem o metanol? Temos o metanol também. Pronto, é a complexidade que é montar dois turbos, e estão cá os dois turbos montados no sítio de origem, não temos a parede de fogo cortada, não temos apoios de motor alterados. Não modificaram a estrutura? Nada,
nada do motor foi cortado, nem nada do carro foi cortado para lá caberem os dois turbos. Os dois turbos têm um escape de 76, já não é a famosa linha de 63. Sim, já. E arrumar tudo no mesmo sítio acaba por ser um pouco mais complicado. E a gente pensa, pá, tudo passa ali. Mas uma coisa é assim, que passa um tubo de origem que tem 55 e estás a passar um tubo de 80. Ou onde passa um tubo de 60 e estás a passar um tubo de 90. Pois, exatamente. O espaço não cresce estica, assim. O não estica. Cresce, mas o que está à volta não cresce. Não deu. Há coisas que dá para fazer crescer, mas há outras para a alteração que queres fazer. Não tinha, estava completamente fora de questão para montar aqui um turbo, para montar aqui dois turbos, ter que cortar alguma coisa no carro, ter que montar o motor. Sou apologista disso, manter aqui, tudo. Montas aqui os dois turbos e não tens que desmontar nada do motor, não tens de tirar o motor fora, não tens de tirar a tampa de válvulas, é tal e qual, dá mais trabalho, é verdade, mas é tal e qual como uma montagem normal. Exatamente. Bem, estou rendido com a preparação Compound, que este é que é o verdadeiro nome, não é? Exatamente. Vou-me despedir com uma segundazinha. Pequenas oscilações. Pequenas oscilações, tens que ir com a mão fixa porque ele é muito rápido. É. Faz a troca muito rápida. Não vai ali a patinar só uma roda que parece que na outra vai dar rasta e é só aquela que está. E assim, qualquer correçãozinha que faças aqui na direção, ele resume-se logo efetivamente na estrada. Não é viras e tem aquele leque porque vai o manual, estás a ver? Muito fixe, meu, muito fixe. Bem, malta, certeza que ficam coisas por dizer. Fica sempre. A gente, no momento do vídeo, e já, atenção, já vamos com muito tempo de vídeo. Mas, então, este é um carro super completo, portanto, há de ter ficado alguma coisa por dizer. Obrigado aqui ao mestre da culinária deste carro, o homem da HP Tours. Precisarem de turbos. Não foi sozinho, é? Há mais sólido. Sim, a equipa. Precisarem de turbos. A HP Turbo também já é bastante conhecida no meio há bastante tempo. Também, se fazem para isto andar, também fazem para vocês. É só entrarem em contacto, peçam orçamentos, façam aí à vossa maneira. Falem com os homens, que os homens ajudam no que for preciso. Vamos cá, é para isso. Aconselham. Dão a opinião deles, porque às vezes a vossa pode não ser igual a quem efetivamente põe a mão na xixa. Portanto, se quiserem turbos, falem com os homens, que os homens têm aqui material de qualidade. Da minha parte, resta-me agradecer aos homens terem trazido aqui o carro, a vocês por assistirem. Obrigado. Vou mais uma terceirazinha. Epá, e esta está sempre a desmaiar. Estás? Ah lá, uma terceirazinha. Malta, com a devida autorização, vocês são testemunhas, ele tem o launch control, não tem? Tem. Mas se calhar esse é muito alto, ele vai arrancar a moer. Eu vou tentar, se falhar... Era mais alto. Ah, faz travão de mão, normal, pega a embreagem, não? O vídeo, malta, não vale gozar comigo, é porque eu não conheço o carro. Hein? Fiz o melhor que sei, fiz um falhado e um mais ou menos. Não conheço o carro, não conheço como é que ele arranca, não conheço quando é que ele troca, como é que ele patina. Isto de conduzir os carros pela primeira vez tem muito que se lhe diga. Mas pronto, olha, foi o que deu. Já fazes melhor tu, se quiseres. Bem, grande abraço, malta, obrigado mais uma vez. E eu acho que está aqui um projeto à maneira. Yes! For the information, I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line.